E fala, seus batata! Tudo de boa, rapaziada? Não. Eu tô de boa, mano. Espero que vocês também estão de boa. E hoje, rapaziada, nós tá aqui com a sala personalizada, mano. Nós tava lá na live do QZL ontem, né, rapaziada? Estou narrando esse vídeo aqui pra vocês hoje. Então, nós tava ontem lá na live dele. Ele criou uma sala personalizada pra nós e os inscritos, né, rapaziada? Então, só bora, sala só de AW, mega pulo. Muito top, rapaziada. Se você não é inscrito no canal, já se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho, posta o vídeo de dica, de tudo, rapaziada. Só comentar aí, que eu vou estar vendo seu comentário aí e vou ver se eu consigo trazer o vídeo. Tamo junto, é nóis, doidão. Então, rapaziada, quando encher aqui a sala, já vou voltar no avião, mano. Não vou ficar esperando encher a sala, né, que ele vai soltar a ideia assim agora. Então, tamo junto, é nóis, rapaziada. Volto no avião. Fui. Então, rapaziada, voltando aqui, mano, nós vamos pular aqui em pack aqui, né, rapaziada? É o ruim, rapaziada, que tava geral telando, mano. Mas pode brotar, mano. Modo sniper aí, geral aí sabe jogar, né? É, eu vou ensinar um negócio pra vocês também, né, rapaziada? Como desbugar a W. Entendeu, rapaziada? Porque é, tem uns que fica tipo dando tipo umas carregadas, tirando a bala, tá ligado, rapaziada? É, nesse vídeo aqui eu vou ensinar vocês, mas só funcionando no scope. Entendeu, rapaziada? Mirando e atirando não funciona. Só funciona no scope. Então, vou estar jogando aqui, ensinando vocês aqui, né, rapaziada, também. Já achei uma W aqui naquele pique. Olha o tamanho do pulo, velho. Ah, acostumar vai ser osso, rapaziada. Só bora dar aquela luteada pesada, rapaziada. Só vamos. Eu vou soltar a munição porque é munição infinita, pra quem não percebeu ali do lado, ó. Então, vou pegar só os kits, os necessários, né, rapaziada. Só os kits mesmo, né? Só os kits. Então, né, rapaziada, pegar essa W aqui na ciseira. Soltar a munição de novo, que eu peguei aqui sem querer. Eita, ó, um cara aqui, rapaziada. Tentar dar no scope. Ó, vocês podem ver quando eu dar esse tiro, quando eu for trocar, vai recarregar a arma. Ó lá, tá vendo, rapaziada? Não consegui dar o tiro porque recarregou a arma. Tipo agora, ó lá, viu? Foi no scope, entendeu? E não consegui, ó, tipo, ó, no scope. Ó lá, não consegui dar o tiro, você viu que recarregou a arma. É tipo um recarregamento, não sei falar. Então, tipo assim, eu vou ensinar nesse vídeo aqui pra vocês. É. Como desbugar isso. Mas só vai funcionar no scope. No scope. Entendeu, rapaziada? Só vai funcionar no scope. Mais um cara aqui. Nicezera, tropa. Só bora. Tamo aqui jogando com B4 QZL, né, rapaziada? O Lip e o Misael, mano. Como vocês pediram muito aí pra trazer vídeo com QZL. Ah, trazer vídeo QZL, vídeo QZL, vídeo QZL. Aí, tá aí, rapaziada. Pronto, vídeo QZL. Então, rapaziada, é, pra quem não sabe, eu jogo todo dia, praticamente todo dia com QZL na live dele. Então, brota lá, rapaziada, StreamCraft, né? Tá quase, tá geral lá, Lipe. Tem vez que tá o Misael, tem vez que tá eu, né, rapaziada. Então, cola lá na live dele lá. Tem um God no Bruno na partida lá, ó. Você viu, rapaziada, ó. Eu mexi na configuração. O negócio foi, não sei se vocês reparou, volta o vídeo aí pra vocês aí. Eu mexi na configuração e foi, ó. Entendeu, rapaziada? Quando você vai rápido, o negócio vai. Então, tipo assim, é só você colocar no simplificado. Vai estar, tipo, desligado o negócio da WM, você coloca no simplificado. Pra quem não entendeu nada, volta o vídeo aí na hora que eu mexi na configuração. Aí você vai entender melhor. Então, rapaziada, é. O bug da W já ensinei pra vocês. É só na configuração, né? Na configuração de jogo e vai estar lá duas opções para W, você só coloca outra, né? Que eu acho que é simplificado, não lembro o nome. Mas tá, GG, rapaziada. Aí como vocês fazem? Oxe, como tá vindo gente demais em pack, rapaziada. Tava telando, os caras tá tendo QZL. Ó, assim, um tiro feio, não era pra ter errado ali. Ó, de novo. O cara correndo que nem um tonto, eu tiro, mas tudo bem. Olha lá, outro lá pulou. Atirei bem antes. Sou muito ruim de AW, na moral. Só acerto quando é pra acertar, doidão. É verdade. Só bora. É, rapaziada, é negócio complicado, entendeu? Então só bora, doidão. Só vamos, daquele jeitão. Que ele pica naquele modelo. Eu nem acelerei esse vídeo, rapaziada. Tá ligado? Porque eu acho que não vale a pena. Porque veio geral em pack. Então não valeu nem a pena, entendeu? Olha lá, como vocês podem ver, olha lá. Entendeu? É só você colocar mira, mira com a W, lembrei agora. Você coloca na opção mira com a W, se eu não me engano. Aí acontece isso, mas tipo assim, quando você atirar no scope, vai pique mirar com a W e atirar.
Atirar e mirar, entendeu? No caso. Entendeu, rapaziada? Então fica nessa opção. Aí por isso que vai, entendeu? Mas só bora, rapaziada. Deixa o like, se inscreve no canal. Tamo junto, é nóis, doidão. O Lipe caiu ali nadar. Vou tentar flanquear aqui pela direita, né? O Lipe não, o Misael, desculpa. Bora tentar dar aquela flanqueadona pela direita aqui, né, mano? Tentar achar esses caras que eu não tô achando, doidão. Acho que o Lipe já matou, não sei se é só um. Bora ver, acho que é só um. Eu vi um pulando ali, hein? Olha o cara pulando ali. Opa, já foi, doidão. Já foi, pensou que ia correr, mas não vai correr, não, doidão. Ninguém corre da bala da W. Só bala daquela tirada pesada, rapaziada. Tranquilão, de boas. Já vi cara ali na frente ali, vamos descer lá e ver qual é que é. Olha um cara pulando aqui já. Qual foi, velho? O cara não vai morrer, não. Ó, o scope, ó. Toma. Tamo junto, é nóis, doidão. Outra aqui, toma. Vixe, já foi, doidão. Vem tranquilo que não vem afobado, não, doidão. Deixa o like, tamo junto, é nóis. Essa daí é bagação, uma pack, rapaziada. Tava brotando a gente do nada até lá, né, rapaziada. Foi muito louco ontem, rapaziada. Ontem foi muito top finalizar aquela kill. Não consegui finalizar, mas já finalizou. Tá tudo nice, tudo tranquilidade, rapaziada. Só bora, mano. Só bora, aquele jeitão. Só bora. Agora cadê mais cara aqui? Ó, do nada brotar cara atirando, tá ligado, rapaziada? Do nada, porque os caras tá tutelando o QZL, tá ligado? Na live dele. Eu acho que a live dele não tem delay. Olha os caras tutelando. Outra ali, meu Deus. Bota a cara, vai. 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 Olha os caras, papou ainda, doidão. Papa não, doidão. 150. Paparo de. Não, velho. Paparo de novo, doidão. Aí não dá, aí não tem como. É 150 e os outros finalizam, mas tá certo, doidão. É o KZL, me dá lenda. Olha o cara lá embaixo lá, ó. Nossa, o cara caiu no chão já, mano. Na moral, quem matou esse cara aí foi nice zero. O cara já caiu de 4 no chão, mano. Ai, meu Deus. 150. Ai, meu Deus. Desculpa, rapaziada. Tô com a tosse muito ruim, velho. Nós já deitaram o cara de novo. Do 150, eu sou o suporte, rapaziada. Lembrando aí que eu sou o suporte do 150, do finalista. Tamo junto, é nóis, doidão. Tamo junto, é nóis, doidão. Só bora, só de 9 vivos, né? Daqui a pouco esses caras brotam aqui em pack novamente. Quiser, ele já matou outro ali, ó. Tamo junto, é nóis. E só bora, rapaziada. Na tranquilidade, na calma. Tá ligado, né, rapaziada? Tamo junto, é nóis, doidão. Só bora. É. Esperar se ver mais cara aqui, mano. Acho que vai vir já já, tá ligado? Olha lá, ó. Olha o selador vindo. Olha como o tirador vem. 150. Ah, o cara tá ligado, velho. Aí não dá, mano. O cara tá ligado. Os caras vão matar o dois já. Olha lá, quiser, ele matou um. Bora ver cadê o outro. O outro eu vou matar. O outro eu vou matar. Na moral. O outro aqui. Toma, esculpada. Tamo junto, é nóis, doidão. Vai rilar kit não. Vai rilar kit não, doidão. Ó, tem mais cara ali do QZL. Ó, toma. Como eu não deitei esse cara? Certeza que eu dei 150 e outro deitou novamente. QZL tá babando minhas kills tudo, doidão. Ô QZL. Tô com 17 kits na moral, rapaziada. Então, rapaziada, se você gostou desse vídeo aí, mano, se inscreve no canal. Deixa aquele like pra fortalecer o canal, rapaziada. Tamo junto, é nóis, mano. E é isso, rapaziada. Esse aí foi o vídeo de hoje, mano. Espero que vocês tenham gostado aí. E é nóis, rapaziada. Divulga o vídeo, hein? Tamo junto, é nóis. Fui.